Fala galera, beleza? Império aqui, pessoal. Sejam bem-vindos a mais um vídeo de Diablo 3 Reaper of Souls aqui no canal, oitava temporada, patch 2.4.2. Galera, é o seguinte, hoje eu vou trazer pra vocês um vídeo bem rapidinho, bem curtinho, tá? No máximo de uns 5 minutos. Pra quê? Esse vídeo é explicando pra vocês como vocês vão realizar a conquista de matar o Belial em 45 segundos no Suplício 13 com o Demon Hunter, tá? Que foi a única classe que eu consegui fazer aí a conquista. E pra isso eu tive que testar essa conquista fora da temporada, porque eu não tinha criado um Demon Hunter pra poder passar pros DHs da minha guilda, tá? Que no caso foi o Astatine e o Osama, pra poderem realizar a conquista facilmente, beleza? Bom galera, seguinte, a build é a build do empalamento Igna, tá? Você vai ter que estar utilizando aí todo o set das sombras como foco, mais presilha, hora das bruxas. Você pode estar trocando também pelo juramento do viajante com Rosa dos Ventos para você procar um damage de 100% e usar aqui no caso um conversão dos elementos, tá? Você vai ter que estar utilizando a adaga ponto de Carley para empalamento devolver ódio para você sempre que você já atingir um inimigo empalado. Que no caso você vai ficar dando single target no Belial, tá? Somente na hora que ele é descer do altar e na hora que ele se transformar. Quem vai limpar os primeiros mobs para você vai ser um Demon Hunter de essência profana, tá? E quem vai ajudar você a matar o Belial em 45 segundos são dois Demon Hunters de empalamento e um Monk de Punho de Shailong, tá? Eu vou mostrar pra vocês um videozinho já aí, eu só vou explicar pra vocês a build e vou deixar pra vocês o vídeo de ontem lá na live stream, a gente realizando essa conquista facilmente, beleza? A gente demorou um pouquinho pra pegar as manhas aí, pra entender que tem que ser um Demon Hunter, e foi muito chato isso, mas eu vou passar pra vocês, espero que vocês consigam fazer facilmente, tá? DH faz essa conquista muito, muito easy com essa build do empalamento, belezinha? Então a build, pessoal, é a seguinte, você vai estar usando na primária a boladeira com trabalho sujo, que é a runa elétrica, que dá chance de stunar o inimigo. Somente para ataque primário, para você poder acionar o foco e a presilha, tá? Junto com o seu empalamento. Você vai estar utilizando a sentinela com a torreta cospe fogo. O empalamento você vai estar utilizando empalamento com queimadura química. Poder das sombras você vai estar utilizando escuridão para reduzir o dano que você recebe, para você não morrer num hit kill lá no Maltael, por exemplo. O mascote você vai estar utilizando o mascote lobo para aumentar sua porcentagem de dano. E no dispositivo, na vingança, você vai estar utilizando a que aumenta a sua geração de regeneração de ódio, beleza? Nas passivas você vai estar utilizando braço firme, emboscada, abater os fracos. E aqui na última você pode estar utilizando ou a drenagem para te dar um life steal, ou se você preferir, você pode até utilizar um perfeccionista aqui no caso. Um perfeccionista não, caramba, cadê? Eu não lembro se é o Franco. O Franco Atirador, que aumenta a porcentagem de chance de acerto crítico em 4% a cada segundo, tá? Então, se você conseguir aplicar isso daqui enquanto você. O Demon Hunter de Essência Profana, ele vai limpando os primeiros mobs, você e o outro Demon Hunter de empalamento, vocês vão deixar essa passiva aqui carregar, tá? Aí vocês vão ficar lá carregando. Aí na hora que ele descer do altar, vai ser coisa de um hit, ou um hit de cada DH de empalamento, que vai matar o Belial já. Aí nisso vocês vão ficar mais ou menos com 20 segundos a 22 segundos pra tá matando ele na sua forma final, que é onde um monte de Shailong e os dois Demon Hunters de empalamento vão entrar em ação e regaçar o Belial em menos de 10 segundos, tá? Lembrando que o Demon Hunter, o Monk, ele tem que estar procado o Dragão Voador com a build Igna da Onda Incapacitante, tá? Que no caso é de lacerar. Se não for assim, não tem como, galera. Infelizmente, a gente tentou de tudo quanto é forma. E resumindo, a build do empalamento foi a melhor build que tem pra fazer essa conquista com facilidade, belezinha? Após isso, pessoal, não tem muito segredo, tá? Infelizmente, que eu não tô no share da temporada aqui, mas vou mostrar pra vocês aqui já, ó. Ontem mesmo a gente conseguiu aí o guardião tranquilamente, belezinha? Então eu espero que esse vídeo ajude vocês. Agora fiquem com o vídeo aí, um pedacinho mostrando pra vocês a jogabilidade de como foi que a gente conseguiu a conquista. E, caralho, Logan, mano, meu gato, ele tá me mordendo pra caralho. Você quer aparecer no vídeo? Então vem cá, então. Vem cá, então, que você vai aparecer no vídeo. Bom, galera, esse aqui é o Logan, ó. Qualquer hora, qualquer dia, eu vou fazer um vídeo mostrando pra vocês ele melhorzinho. Ele foi um gato que eu adotei há um mês, mais ou menos, aí.
É um amor de pessoa esse gatinho. Mas é isso, pessoal. Espero que vocês gostem do vídeo. Conquistem o seu porta-retrato de guardião. E até o próximo vídeo de Diablo 3 Reaper of Souls, que vai ser um vídeo especial do Cruzado. Eu vou trazer uma coisinha pra vocês aqui se divertirem com a classe, inclusive, que ficou muito bacana, que eu criei fora da temporada, tá? E serve muito pra você se divertir aí em Fenda 60, 65 e 70. Belezinha? Espero que vocês gostem. Façam um bom proveito. Passem pros seus amigos e tudo mais, galera. Aquele abraço. Não deixe de se inscrever e deixe seu like aí, hein? Um grande abraço, valeu, falou, tchau, tchau e fui! Bom, galera, este foi o vídeo de hoje, eu espero que você tenha gostado. Se você gostou, não deixe de deixar o seu like aqui embaixo e se inscrever no canal, beleza? Você vai estar me ajudando muito, beleza? Aquele abraço do Império, e pessoal, não deixe de comprar minha stream também, beleza? twitch.tv/Império2 até o final, todos os dias a partir das 17h30 da noite, da tarde, da noite. A gente tá online jogando Diablo 3, Overwatch, World of Warcraft e alguns outros jogos indies também, beleza? Ou qualquer outra coisa aí que a galera pedir pra gente jogar, a gente tá jogando, beleza? Então, não deixe de se inscrever, hein? Aquele abraço, valeu, falou, tchau, tchau e fui!